Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um vídeo de UFC, porém agora online, galera. Online. Tá eu e o Felipe aqui. É isso aí, mano. O canal do Felipe vai estar na descrição. Passem lá, mano. E vai no último vídeo dele lá e coloca lá, vim pelo TJ, beleza? Vamos fazer aqui, mano, a rivalidade da vida real. Vamos fazer aqui no videogame, ó. Wanderlei Silva contra o Sonny, beleza? Eu tô lutando com o Sonny aqui. O Felipe decidiu lutar com o Wanderlei. E a gente vai ver aqui o que vai dar, mano. Porque a gente jogou uma aqui e tá meio lagado isso aqui, velho. O negócio tá ruim, o negócio aqui. Não sei o que é, se é a internet ou se é a lag do jogo. Não faço a mínima ideia. Mas vamos lá, mano. E, tá preparado aí, velho? Demorou então, mano. O Felipe tá me enganando aqui, mano. Ele tá falando que não jogou o negócio, mas o cara tá batendo virado no bode aí, mano. O cara tá treinando dia e noite aí, mano. Vou tomar uma surra aqui, né? Pois é. Tá doido, mas você me deu uma coça ali, mano, antes da gravação, mano. Por que agora você não... Não. Isso aí é de boa, mano. Isso aí é de boa. O cara tá treinando, galera. O cara tá treinando aí, ó. Então, vamos lá, mano. Se tivesse como jogar com os personagens criados, né, não? Ia ser massa. Caraca, os dois tá com short branco, mano. Vambora, hein? Las Vegas. Oh, o cara tá só... Olha lá, a muequeira, ó. Olha a muequeira. O cara tá só na expectativa, oi. É isso aí, mano. Demorou. Beleza, mano. Beleza, agora vai. Que desgrama, velho. Ó. Vambora, mano. Wanderlei Silva e Sonny. Aí, fica travando, velho, essa bosta. Caralho, mano, parece que é mais lento do que você jogar um modo normal, tá ligado? Modo offline. É por causa do lag, né, velho? Olha lá, na hora de dar os melhores golpes, tá ligado? Na hora de dar os melhores golpes, mané. O negócio... Ó, o carinha tá dando até uma ameaçadinha, ó. Nós pegamos dois velhos, mano. Tô vendo aí. Ai! Nossa! Mas passou raspando, doido. Olha o meu vigor já. Que desgrama. Nossa, velho, esse Sonny é muito morto, velho. Olha isso aí. Ele com o vigor cheio, parece que ele tá cansado. Ah, o cara protege tudo também, né? Nossa, é muito ruim. Tá vendo? O cara até manja dos cancelamentos e eu não sei o que é cancelamento até agora, mano. Você só manda essa, né? Dois chutes embaixo, dois socos e chute embaixo, né? Então, bate na canelinha aí. Soca ele, ô! Caraca, esse cara é muito morto, mano. Olha o zigo dele, caraca, o que tá acontecendo?
Nation there. And he's checking every single one of those. Oh, continuing to work the body to great effect. Nice roundhouse kick lands. Well-placed kick there by Sonnen. Steps forward with his right leg. Now he's in southpaw. Tags it with the kick. Nice job there by Vanderlei Silva. Back on the room. Another one gets through to the head. Nice kick to the body. Final seconds of round one. Eita, caramba. Acabou o primeiro round. Acabou o primeiro round. Tá meio tomar lá da cá isso aqui, mano. Não dá pra entender quem vai vencer e quem vai perder. Tá ligado? Se for pelo vigor, você já ganhou. Porque esse cara aqui, ele é mais cansado do que tudo, mano. O bichinho cansado, mano. O cara tá velho. Os dois tão velho, né, velho? Mas, sei lá, mano. Ele tá meio... É, com certeza, mano. Com certeza esse cara aí tá turbinado aí, mano. Esse cara aí não tá normal não, viu? Aí, ó. O vigor dá uma levantada agora, né? Só pra de chavar, né, mano? Esses caras, eles não chutam alto não, você percebeu? Pelo menos o meu. O meu não tá chutando alto, não. Que isso? Que isso? Tonteei. Tá entendendo? Tô aqui só aguardando, mano. Se eu der um passo com o cara lá, o vigor. Eu não posso dar um passo com o cara, mano. Nossa, esse cara é muito lento, mano. Tá dando agonia jogar com ele, mano. Acabou, viu? Chutou alto pela primeira vez. Vai desgrama, vai desgrama, monta nele, velho, monta. Hip escape, nice hip escape. Lance a big shot from the bottom. Outstanding combination of elbows. Sai você, dude. Ó, essas paradas eu não sei não, hein, viado, de finalização, só sei ficar aqui e bater. Não, tô falando de finalização, tá ligado? Parada de finalização, tipo, pegar no armlock, pegar no mata-leão, não sei fazer não. Eita, que isso? Calma aí, parceiro. Under a minute to go. Que isso? Olha o meu eu não consigo nem dar um passo, mano. Ah, velho, o meu cara, ele é muito morto, viado. Ele é muito morto, mano. Ah, que isso, mano. Ah, velho, na moral. Não foi dessa vez, né, mano? Galera, é o seguinte, vamos aqui, mano, agora peso pesado. Escolhi um galetão ali, ó, um gordão pra se parecer bem comigo, ó. Ó o estilo dele, ó. Ó o vigor também indo embora. Aqui, ó. Então vem então, doidão. Ó o tamanho da minha barriga aqui, ó. Ó o tamanho da minha barriga aqui por cima, ó. Vem que minha barriga tá de bicho, gente.
O negócio é o seguinte, mano. O Gordão tá de bicho aí, mano. Vamos ver se o Gordão aguenta o regaço aí, ó. Do Minotauro aí. Será, mano? Ó, o Gordão. O Gordão consegue levantar o pé, mano. Ó, o Gordão. É impressionante, não sei como, mas consegue, né? Que isso, mano? Toma, toma, vai lá, gordão. O negócio é o seguinte, mano. O gordo do cabelo branco tá de bicho, mano. O gordo do cabelo branco tá de bicho. Aí, ó, toma aí, ó. Toma. Toma nessa perna sua aí, só pra você largar de ser besta, parceiro. Toma nessa perna sua aí, só pra você largar de ser besta. Eita. Tomou um bandão logo. Tomou. Vambora, gordão. Vambora, gordão. Vambora, gordão. Levanta, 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 levanta. Luta, luta. Luta no. Não, luta. Sai, desgrameiro. Vambora, vambora, Minotauro. Vambora, Minotauro. O negócio é o seguinte, mano. O galetão aqui tá de bicho, ó. Toma. Eita, mano, o cara só acerta na costela mesmo, né, parceiro, ó. Caralho, passou por dentro, que diabo é isso? Passou por dentro do corpo do cara e nada, mano. Toma. Ó, ó, dando esquivadinha, ó. Dando esquivadinha pro lado dele. Ó. Ai, mano, o cara tá de bicho, mano. Tá perdoando o galetão, não. Mestre das banhas aqui, ó. Toma um bandão de novo. Tomou dentro da perna aí, ó. É, esse gordão é muito engraçado, pô. Olha isso aí. Ele é meio pequenininho. Que isso? O gordão, ele cansa bem mais rápido, mano. Você já percebeu? É porque eu não tô atacando, eu só tô contra-atacando. Tipo, se ataca, eu vou e dou o contra-ataque, tá ligado? Olha a cara dele aí. Cara do galetão, mano. O galetão tá de bicho. Mas vamos lá. Segundo round, mano. O galetão tá resistindo. Aquele Sonnen lá é muito sonso. Isso sim, né? Sonnen não é sonso. De lá, né? Ah, velho, buga. Toda hora buga, mano. Toda hora buga o chute do gordão, mano. O gordão tá dando chute perfeito. Ó. O gordão tá dando um chute perfeitinho, mano. Vamos mandar um logo. Caralho, eu tô defendendo e mesmo assim ele não defende, mano. Gordão, ele cansa. Ele não pode ficar fazendo muita coisa não, mano. Cara, ele dá um chute, ele demora muito pra virar, tá ligado? Olha aí, tá vendo que desgrama? So a much different approach for him here in this second round. He was a little bit tentative in round one, a little bit of a feeling out process. Now he has clearly found his rhythm, found the range. We'll see if he can continue with more activity here. Toda hora você tá dando chute na costela do gordão, mano. O gordão tá só vendendo, né, velho? How good is his takedown defense?
Posição de 100 kg, então é com gordão mesmo. Olha o gordão, olha o gordão. Olha o tamanho da pança dele, ó. Mas vai ser aí, mano. Ó, 1-1, mano, beleza? Então é isso aí. Passa no canal dele, vai estar na descrição aí, mano. E é isso aí, rapaziada. Se querem mais vídeo de UFC online, mano, é só deixar aqui nos comentários que eu vou estar trazendo pra vocês, beleza? Tamo junto, velho. É nóis e até a próxima. More and I've been in the moment, I've been in the zone and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call. I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining. Getting close and I just been examining all of the fake.